Vai aquecer o forno para aquecer, para fazer o pão. Aqui atrás de nós. Está aqui só a cabeça. É porque ele saiu. Não posso entrar, não. Tem além aquele vaso, que é um vaso de suspensão de pressão. Sim. Acumula a pressão. Acumula a pressão. Agora acumulou até 1000 graus. Sim. Agora, a água vem. Agora, eu abri a torneira. Isto já tem um cesto de água. Já está lá dentro. Por acaso, aqui não é lavanda, é rosmarinho. Ainda não se começou a cortar a lavanda. Agora, eu abri ali a torneira. Sim, sim. Da pressão. Sim. Em que leva o vapor. O vapor sobe todo, vai à cabeça. É tal e qual como um lombico de aguardente. Sim. Desce. E quantas vezes num lombico de aguardente tem um depósito? Sim. Isso é água. Sim. Aqui. É, essa, mas essa água não se mistura com este produto que está aqui. Não, é só para fazer o arrefecimento aqui neste lado. Está ligado. Olha o rosmarinho. Está aqui. Este é... hidrolato de rosmarinho e óleo de rosmarinho. Olha lá, Manel. Olha a separação. Onde eu me ligava a ser. A separação do óleo o com, óleo, com água. Sim. E aqui diz hidrolato. Como o azeite. Não é miscível. Não é miscível. O produto é mais leveiro, sim. O produto é mais leveiro. É coisa que é o. Óleo essencial. Pois o óleo é isto é assim. Cada pedacinho diz. E esse ramos aí, ó Paulo, para que são? Desculpa. Não.
Eu posso fazer uma vez, eu posso fazer uma vez.